Cara de Hossein disse no prefácio desse livro que as histórias começam com pequenas ideias. Foi assim o caçador de pipa quando ele viu dois meninos empinando pipas sobre uma laje no inverno de Cabul. E também foi assim no Silêncio das Montanhas, quando ele viu a imagem de um homem cruzando o deserto com uma carrocinha vermelha, dentro dessa carrocinha, uma menina. Mas a Cidade do Sol surgiu de uma ideia muito mais genérica, muito maior. A vida das mulheres no Afeganistão. A vida das mulheres nas últimas 4 décadas, vítimas da guerra entre o governo e a milícia. Vítima do estupro, de espancamentos, da prostituição forçada e de casamentos arranjados. Banidas da liberdade e de qualquer contribuição social. Vou deixar o livro ali, eu não gosto de ficar segurando o livro durante resenha, então vamos lá, né, pra ser breve, pra ser bem objetivo, sem spoiler, tá, e bem sucinto. O livro traz uma ideia de abordagem anterior aos anos 70, ilustrando com bastante riqueza o Afeganistão daquela época e o Afeganistão atual. Com a narrativa em terceira pessoa, conhecemos primeiro a nossa querida Marion, uma harami, ou seja, uma bastarda. Na sequência, a gente conhece uma segunda personagem, uma segunda protagonista, que é a Layla, com anos de diferença, é claro, entre os personagens. A Layla era uma mulher livre, uma garota livre em outro momento, mas tudo isso vai pelo ralo com os acontecimentos que vão vir a seguir. Para ser bem breve, o que diz respeito a Marion é uma história de carreira em que a gente conhece, como eu disse, uma harami, e no decorrer da história ela vai perdendo tudo que ela tinha, que inclusive não era nada. E diante da covardia da única pessoa que talvez pudesse dar um futuro digno para ela, ela se vê forçada a um casamento arranjado, em que ela vai para longe de tudo que ela conhecia, longe de tudo que ela sabia que existia, certo? Que era muito pouca, não tinha muito conhecimento regional e, enfim, ela se vê em um lugar sem amigos, sem ninguém, apenas com um marido, um novo marido dela, que inclusive ela não conhece. Na sequência, a gente conhece a Layla, como eu disse anteriormente, vítima da guerra, jovem, já órfã de irmãos, presa em um conflito familiar sobre permanecer no Afeganistão por orgulho, de certa forma, religioso e político, ou se refugiar em outro país. Para complicar um pouquinho mais, apaixonada por um amigo de infância. E para não entregar muito da história, para não estragar a experiência de vocês, eu tenho que dizer que o caminho dessas duas mulheres vão se cruzar e vão irromper em uma busca desenfreada pela liberdade. Mas você não se engane se você acha que essa história tem um final feliz. Ou se você acha que o bem sempre vence no final. Temos aqui eventos não romantizados. A degradação da civilização, o pior de uma sociedade. Um país que, em determinado momento, pode ser classificado como Estado laico. Eu avaliei esse livro como 5 estrelas no Scoob e eu recomendo fortemente para qualquer um que esse vídeo alcançar. É quase que uma leitura obrigatória. A opinião pessoal que eu tinha comentado com a minha esposa, a Glaucia, na época que eu estava lendo o livro, é que em vários momentos da leitura desse livro, acontecimentos, aspectos, me levaram diretamente ao universo criado no livro Conto da Aya, que é muito parecido, semelhante, certo? Embora, sim, existam algumas diferenças gritantes em relação ao exagero do conto da Aya, certo? Mas, de certa forma, não deixa de ser igual. A semelhança é realmente gritante. Eu já venho dando a minha opinião sobre esse livro há vários vídeos aqui no canal. Então, bom, embora esse seja um vídeo específico, eu acho que, para não ficar enfatizando muito daí, para quem inclusive acompanha o canal, eu acho que já é o suficiente para vocês conhecerem a história, para vocês saberem um pouquinho do que vocês vão encontrar nessa leitura. É um livro forte, é um livro de uma realidade que eu acho que nem todo mundo tem consciência, nem todo mundo tem acesso, de certa forma, certo? Então, é válido, sim, é válido. E como eu falei anteriormente, é quase que uma leitura obrigatória, certo? Para vocês ter conhecimento desse tema, dessa luta e de como ainda existem injustiça e desigualdade. Esse é o vídeo de hoje, eu gostaria de deixar o link de compra aqui caso alguém queira comprar esse livro aqui pelo link do canal. Nos sigam nas redes sociais, lá a gente lança projetos. Esse livro eu li com a Larissa e com a Noelle, foi uma leitura bem legal, debatemos muito, conversamos muito sobre esses livros, inclusive a gente pretende ler o próximo livro, inclusive era pra ter visto já, para ter comprado o próximo livro que a gente está pensando em ler e não comprei ainda. E caso você queira entrar nessas leituras conjunto com a gente, é só falar por lá, beleza? Este é o vídeo de hoje.